Das praias de Porto Seguro ou Santa Cruz, Cabralha, não sei onde é que é a divisa ainda, mas vou colocar aí na tela a praia que a gente tá e acordamos com essa visão linda do marzão, vai aí um nascer do sol, maré tá baixando, então hoje queremos mostrar para vocês a travessia de Moisés. Vamos ver, né, se vai tá dando para passar na travessia, porque a maré hoje é para estar 0.4. Não é muito baixa, a ideal é 0.2. Nós vamos ver se a gente consegue lá gravar para vocês. Bora lá com a gente curtir esse dia aqui no litoral da Bahia. Ah, até rimou. Estamos partindo para a praia de Coroa Vermelha. A gente queria ir de a pé, mas dá uns 8 quilômetros. Aí a gente tinha que sair com mais de uma hora de antecedência. Aí a gente ficou de boa ali tomando chimarrão e resolveu e de carro mesmo, até para dar uma recarregada na nossa bateria. E quem mais uma vez que quebrou o nosso galho foi o restaurante Colher de Pau aqui, que nos cedeu uma tomada para esquentar água pro nosso chima. O Fábio foi até lá na quadra de tênis, aí parece que não tava aberto, ligada a chave ou as tomadas, sei lá. Puxou as águas? Sim. Essa noite deu uma pancadinha de chuva boa, tanto que vocês podem ver aí que tem água empoçada. Graças a Deus, uma noite tranquila. Meu Deus do céu, um degrau aí pra subir com o carro. Cobaltezinho velho. Vamos ver se a gente não vai ter que pagar estacionamento lá. Agora são 9h43. Ai, achei que era um mosquito, é uma mosca. Ufa. 28 graus. Se tem uma coisa, eu tenho pavor a mosca. Sai. Segura, peão. Nossa, a gente... Foi andando, e agora a gente achou um mosquito.
foi lá pro friso do vidro. Se tem uma coisa que a gente não esperava achar, era um lugarzinho assim pra ficar que nem a gente ficou essa noite. Vocês estão com... Ah não, mas é do sol mesmo. Um reflexo. A sombra desaparece. Mosquito. E grande. Uma coisa que a gente observou muito em Arraial da Ajuda, assim como Bonito, é que tipo assim, ó, aonde tu estiver as pessoas param. Ha! Matei! E já tinha nos picado. Ou picado outra pessoa, né? Não necessariamente nós. É que aonde tu querer passar, os carros param pra tu atravessar. E aqui é assim também. A Arraial da Ajuda também. A gente ficou admirado, assim, com a educação do pessoal no trânsito, sabe? Gente, não tem que pagar em cima. Começa a placa, que é todo nor, a orla, é proibido estacionar. Vamos ver, a gente tem que entrar um pouquinho mais, assim, né? Na cidade não, no vilarejo. Então, tá difícil de estacionamento aí, galera. Fábio continuou andando lá com o carro e eu entrei numa dos restaurantes aqui. Vamos lá gravar pra vocês a maré baixa e tentar ver então a travessia de Moisés. Eu tenho a leve impressão que eu saí um pouco antes demais do carro pra caminhar, porque ai, tá longe, mas já tô vendo ela. Tá com a banca de areia bem de fora. E o pessoal já tá subindo lá em cima dos recifes. Cheguei, galera. Olha isso. Que incrível. Fica uma baita de uma banca de areia e tu pode ir caminhando até lá do outro lado, nos recifes. E o pessoal aproveita, olha só quanta gente. Ah, que legal. Aqui vocês podem ver, ó, é o fim da enseada. A água é bem mais calminha para tomar banho. Não tem onda. Que delícia. Bastante alga no mar hoje. Vamos lá, dar uma pernadinha. Iniciando a travessia. Pelo que dá pra perceber, assim, a banca de areia é pequena. A parte maior é de recifes mesmo. Ah, que experiência legal. Tem que vir, galera, tem que vir. Olha isso, que delícia. Água bem paradinha. A pergunta que não quero calar é: onde está o Fábio? Será que ele vai conseguir chegar antes da maré subir? Ou seja, perdi o Fábio na travessia de Moisés.
Meu Deus, olha isso, galera. É muito Recife. Caminhar mais um pouquinho aí. Ver o que a gente encontra. Olha só que delícia, galera. Meu Deus! Que sensacional! Tem até peixinhos, ó. Que lindo! Cuidado pra não pisar em nenhum animal. E ainda tomar banho de barra, pessoal. Pessoal, tá lá, tem um pedaço de banca de areia ali, ó. Tentar chegar até lá. Olha só quanto ouriço. Nossa, dá pra ter uma experiência incrível assim. Procurando animais, as crianças vão amar. E os adultos também, né? Porque... Para quem gosta de natureza, é uma experiência e tanto. Só tem que ter cuidado. Pra não pisar em nenhum bichinho. Estratégia para passar mais rápido antes que a maré suba. Tentar pisar nos recifes que estão de fora. É bem melhor do que caminhar dentro da água. Tá pertinho, tá pertinho. 2 horas depois. Muito importante olhar para o chão, né? Porque senão você pode cair, ainda mais quando se está tentando gravar. Ou o seu celular pode cair dentro d'água, né? Ai, meu Deus! Acabei de chegar! Olha! Que legal! Olha isso, gente. Lá está a coroa vermelha. Nossa, é muito grande a parte de recifes aqui. E entre elas formam piscininhas naturais. A água tá quentinha, quentinha. Uma delícia para tomar banho.
acho que eu encontrei. Fábio está vindo. É. Quem é a demorada para caminhar em pedra, Recife, trilha, sou eu mesmo. O Fábio já tem uma facilidade maior. Enquanto eu levo 15 minutos para passar isso aqui, ele leva 5. Mas é muito legal, assim, tu parar e ficar observando. Se tu encontra algum animal, algum peixinho. Tem uns caramujinhos também que eles se escondem assim nos recifes, é muito interessante. Esperar o homem vir então. Olha quem chegou! O reencontro na travessia de Moisés. Tava eu vindo lá, antes de encostar o pé na água. Fiz honores? Não. Levantou meu funeto. Oh, meu Deus! O que é isso? Meu Deus do céu, a gente é os pés rapados do chinelo. Muito obrigada. Isso aqui é importante. Esqueci porque eu tava tão preocupada que a maré ia subir, eu não ia conseguir mostrar isso aqui pra vocês. Longe que... tu desceu aí, né? Longe. Eu botei pro cara mais lá pra baixo. Capaz? Meu Deus, mas consegui uma vaga. Menos mal, né? Pelo menos estamos aqui, é isso que importa. Olha a situação. Ai, meu Deus, ninguém merece. Rasgar o chinelo justo quando vai caminhar no Recife. Tá louco. Ô, Havaianas, patrocina nós aí. Porque não tá rendendo o chinelo. Se não é eu, é o Fábio. O Fábio quer tomar banho ali naquela piscininha, ó. Vamos tentar chegar lá. Thank you.
A gente queria tomar banho lá atrás, ó, naquela mancha azul. Mas a gente não arriscou chegar até lá, por quê? Eu acho que os recifes que ficam mais embaixo d'água, eles criam tipo um limo. É uma gosminha assim, marrom, que fica bem liso mesmo com o chinelo. Então a gente tomou banho ali num buraco entre os recifes mesmo. É tipo que nem uma piscininha. Já deu pra aproveitar aí, curtir um pouquinho esse paraíso. E o mais legal de tudo é que é gratuito, gente. Quantos lugares tem passeio, tu tem que pegar um barco e aqui é de graça. Olha só que legal. Quando a gente coloca o pé, ó, dá pra perceber que sai tipo um limo mesmo. Então tem que cuidar. Se arrisquem, venham, mas com segurança, né? Sempre segurança em primeiro lugar. E eu ainda falei que eu ia mais devagar e ele ia bem rapidinho. Hoje não! Vamos, Fábio! Dessa vez eu cheguei primeiro. Oh, vocês não têm noção de como tá morna a água aqui. Dá pra inclusive ficar deitado, sentado aí. Outras vezes as crianças só têm que cuidar com os ouriços. Ou outros animais escondidos. Aqui é um pouco ruim de caminhar. Tem tipo umas ondulações. Mas é mais ou menos que nem tu caminhar na roça, assim, em cima dos manchão. Tu vai pulando eles, ó. Daí facilita. Adivinha o que o Fábio já visualizou? O rapaz carregando uns peixes ali, já tava de olho nos peixes do homem. Enquanto a maré não sobe, vamos aproveitar aqui, né? Pessoal, parece uma lagoa isso aqui, gente. Coisa mais linda. Do ouriço, que é equinodermo. Equinodermo, que é o espinho, né? Que tem uns espinhos. É Vitória Régia. Bolacha da praia. É bolacha da praia. Vitória Régia. Bolacha da praia. Mexe por trás, hein, amor? Olha que legal. O pessoal encontrou aí. Ela fica enterrada na areia, né? Equinodermo, assim, ó, esse é o nome? Ela fica assim. Fica a parte de baixo, a boca dela fica aqui no meio. Ela... Como é que é o seu nome? É Paulo. Paulo. Paulo é biólogo, estava aqui. Lá da região de Jales, São Paulo. Ó. Jales? Jales. Umas alguinhas e até um caracol. E esse caracol tá vivo também. Olha que amor. Ah, ele tá. O animalzinho tá lá dentro. Aula de biologia em plena... beira-mar. Estamos aqui, voltando na beirinha aqui da enseada, para o Fábio não queimar os pés. Agora é 15 para o meio-dia e ainda tá dando para passar ali, vou mostrar para vocês. Então, tipo, bem de boa, assim.
umas 2 horas antes ou depois, né, da maré, que aqui era 10 horas a maré mais baixa, como eu falei no início, 0.4 tava. E tá bem tranquilo assim pra mim. Então, dica essencial: olhar a maré quando vocês virem pra cá. Pode ser que, se tiver elevada, não dê pra ver nada, assim, porque eu vi o pessoal comentando ali que aqui tudo desaparece, fica tudo embaixo d'água. Tá ficando estreita a travessia de Moisés. Quase debaixo d'água a travessia. Tchau, travessia. Foi muito bom te conhecer. Agora temos um trechinho aí para caminhar, porque o carro tá longe. Chegamos! Bora comer uma coisa agora, né, Fábio? Vamos lá. Nem café a gente não tomou e já é passado do meio-dia. Quebrei o negocinho do óculos. Não vou me encostar muito no banco pra não molhar ele. A gente até tinha 2 capas de corino. Fábio tá usando uma, mas elas são bem frágeis. Começou. Seria bom comprar uma de couro mesmo, ou mandar fazer nessas ocasiões. É bom ter tipo aquelas que mecânico usa pra não sujar o carro. Depois eu mostro pra vocês. Barulhinho chato. Mosquito. Matei. Trocamos uma ideia aí. Vamos primeiro encher nossas águas ali no posto. E passar no mercado também. Daí a gente já compra uma carne. E um pão pra fazer um café amanhã de manhã. Agora é a hora da verdade. Vamos ver se vai ter um lugarzinho ainda lá no nosso canto. Tomara que sim. Vamos ver se apareceu um flanelinho lá. Ou um outro aventureiro aí para nos fazer mais companhia. A gente comprou uma carne moída hoje, mas nós estamos loucos para comer um peixe. Nosso vizinho lá nos convidou hoje. Só que se dá pra seguir por aqui até lá. Sim. Só que como a gente ia pra lá, né, o horário da maré era esse, às 10 horas. Então nós pulamos o almoço com ele aí. Viu só? Deixamos de comer um peixe pra gravar pra vocês. Não sei se eu falei isso no episódio de ontem, mas o mercado ali até que tá um preço acessível pra ser
o lugar que é. Achei que podia estar mais caro até. Vamos botar aí mais pertinho da internet aqui do Colher de Pau. Pra baixar o vídeo pra vocês de noite. O tempo tá meio suspeito, acho que tá chovendo pra lá. Tá vindo bastante sujeira do mar. Essa aí é a capa de colino que eu comentei, que a gente comprou pra esta finalidade. Mas a gente comprou duas e uma já meio que se rasgou toda de usar. Então eu aconselho fazer um investimento e mandar fazer uma de couro mesmo. Que tu vai usar pro resto da vida daí. Agora sim, cafezinho improvisado, bora comer. Compramos um bolo lá no mercado. É para ser recheado com gotas de chocolate e coco. Vamos ver se é bom. Olha isso, gente. Que delícia. Porto Seguro está de parabéns, fazendo umas coisas muito deliciosas. A cara de quem comprou carne moída e podia estar assando carne com o vizinho. Ai, ai, ai. Quer trocar lá? Vou colocar no meio do quê? A 100. Realmente por essa fraldinha. Tem que comprar uma frasqueirinha pra nós, né, Fábio? Ah, não, essa lei é pro espaço. Tá vendo só a maçã em dó, tá vindo no chão. Olha lá, tá vindo lá uma carne pra nós. No troco da árvore. Um espetinho de lagartinho. Fala alto. Fazer um espetinho de lagartinho. Tem um monte de lagartinho aqui. Então, meu povo, estávamos nós estacionados ali. Até que um senhor veio pedir fogo pra nós. Que era aquela cena triste lá que vocês viram há pouco tempo, né? Nos convidou pra participar do churrasquinho aqui com esse, que é o seu... O Wellington. E Karina, que são mineiros, né? Mineiros. Qual é a cidade de vocês? Bocaiúva, Norte, Bocaiúva. Minas. Aí, próximo a Montes Claros. Mas olha só. E lembrando que aqui a gente já encontrou um monte de mineiro. Muitos lugares já perguntaram se nós era mineiro, até, eu acho que até por causa da... Da brancura. Dos meios galego, né, pra cá. E olha aí, ó. Mas olha só. Do sol do Norte de Minas e agradecendo a todo mundo aí, agradecendo a Deus por tudo. Valeu. E nós agradecendo pelo convite, né, Fábio? E é isso aí o que a estrada nos proporciona, né? É verdade. Essas amizades. Feliz demais por conhecer vocês. Ah, igualmente. Tá aí o churrasquinho, galera. Ah, e outra coisa. Lembrando que alguém tá de aniversário amanhã, né? Isso! Parabéns antecipado! Esperamos que vocês tenham gostado aí de nos acompanhar, conhecendo um pouco a praia de Coroa Vermelha e também ficamos bem felizes de conhecer nossos novos amigos goianos e mineiros. Fomos agora há pouco lá tomar um banho no restaurante Colher de Pau. Muito obrigada, Colher de Pau, por quebrar o nosso galho aí. Quebrar a nossa carniça, né? É, também.
Vamos encerrar por aqui, porque os nossos vizinhos já estão dormindo aqui do lado também. Eles já estão mais perto. Um abraço e até o próximo episódio. Tchau. Tchau.